Vai cair em breve. Isso vai ser divertido. Um aliado foi eliminado. Aliado foi eliminado. Neutralizado.
Aliado foi eliminado. Foi eliminado. Malhado foi eliminado. Neutralizado. Agora você me vê. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Chegue um pouco mais perto. Um inimigo foi eliminado. Chegue um pouco mais perto. Killing spree inimiga. Double kill inimigo. Inimigo foi eliminado. Isso vai ser divertido. Foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Aguenta aí. Vou botar as mãos. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu uma torre. Agora você me vê. Agora. Implacável. E lá vamos nós. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu.
aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Dominando. Kill and spray inimiga. Inimigo enfurecido. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre.
travisato. Killing spree. Travisato. Isso vai ser divertido. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado.
Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu um inibidor. Neutralizado. Double kill, inimigo. Dominante. Sua equipe destruiu um inibidor. Sua equipe destruiu um turno.